Kita harus subscribe, nuhanya butang notifikasi, atau nuhnya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi ami. Obrigada. Conexão sobre o Dr. Sérgio Lobo e o progresso DIAC durante baixa e sala isolamento Vera Cruz. Coordenador Pilar Seti, Dr. Nilton do Carmo da Silva Hateten, Rusiloron Baloron, condição de saúde, Dr. Sérgio Lobo, continua tudo progresso no dia, tanto reação, ba tratamento, medicamento, no nosso ventilador. Nilton explica, Dr. Sérgio Lobo, além de infectado com COVID-19, e amos moras com morbilidade. Mas bem quando ba ato transfere, Dr. Sérgio ba Indonésia, Nilton Hatete, to ohin loron si dau ia decisão husi governo. Foi sim informação você vê colega ser bem mais a Vera Cruz ya se ita compara ia lorong início to oma ia oing e hamu tu lorong balor hatana Dr. Sérgio observação ia Vera Cruz clinicamente ia progresso husi lorong balorong to informação de ikus to oing kata ninia progresão clinicamente e a mudança baseava sinais vitais nós responde a tratamento tanto medicamento mas tanto responde a ventilação husi ventilador nerasik né beato dia kata husi lorong ba lorong iha progresso mas kini nei maybe iha sinais ne be maka clinicamente atu de mudança ba progresso ne maka dia. Si informasaun si kolega SRNB mahare kata iha duni iha andera ita bolu di hang ho komorbidade iha inomos maybe ida nebe ma korang efeita ne maka COVID ba iha Dr. Sérgio ni kondisi rasa. Profesional saúde nebe destaka ia sala isolamento Vera Cruz hamutuk hat nulu resen lima. Husi número ne ia interna médico especialista na rua, médico geral na rua, nomos enfermeiro interna hamutuk sanulu resen lima, médico especialista obstetrícia ida, honia parteira no médico geral ida, ia pediatria ia médico geral ida, especialista ida, ho enfermeiro pediatria nyang na lima, ia departamento cirurgia especialista ida, médico geral ida, ho enfermeiro na rua, Efizenia Babo, Lamberto da Silva, Ziemen.